Pronto, pessoal, este foi o vídeo. Espero que tenham gostado tanto do vídeo como do cabelo, porque eu gosto do cabelo, não é? Pronto. Do vídeo eu já não sei, né? Pronto. Diga lá que a Liliana não é simpática e que não faz meus penteados. Boa sorte, até logo à noite. Obrigada. Tchau, Catarina. Tchau.